Boa noite, meus queridos, tudo bem com vocês? E como a gente sempre conversa aqui no canal, no momento em que você vai escolher uma universidade para fazer medicina no exterior, você deve procurar por universidades de qualidade, não só pelo fato de processos de revalidação no Brasil. Você tem que pensar, obviamente, na sua formação como profissional, porque o que conta, no final das contas, é você atuando na sua vida profissional de uma maneira adequada, correspondente à sua profissão, não é mesmo? Então, justamente por conta disso, eu fui procurar alguns pontos que eu acho interessantes e importantes na formação e também que falam muito sobre o renome de uma universidade, sobre como ela é conhecida no exterior, que são os seus programas de internacionalização. Eu sei que muitos de vocês, quando eu sempre faço enquete no meu Instagram, pedindo para vocês falarem sobre quais países vocês querem que eu fale sobre processo de revalidação. Um dos países mais pedidos é os Estados Unidos, e justamente por conta disso a gente vai tocar um pouquinho sobre isso, não sobre revalidação, mas sobre uma possibilidade que os estudantes de algumas universidades da Barcelona, que é a universidade que eu estudo e é justamente o ponto que a gente vai tocar hoje, tem durante a sua formação. E que isso pode colaborar ou não para você criar contatos nos Estados Unidos para depois poder fazer um processo de revalidação e de procura de trabalho, obviamente, a futuro. Eu não sei se vocês sabem, mas grande parte das universidades com um certo renome tem um programa de internacionalização. E justamente esses programas, eles possibilitam que você, como estudante, possa fazer uma parte da sua graduação no exterior. Ou se não, fazer algumas cadeiras que você não tem na sua grade curricular do curso onde você faz a sua graduação para complementar ela, porque você quer ampliar os seus horizontes no conhecimento que você está tendo durante a sua graduação. Particularmente, a Barcelona, ela tem alguns programas de internacionalização, alguns programas de intercâmbio para os seus estudantes. Um deles é o programa de investigação, que eu não vou tocar aqui hoje, mas sim eu vou tocar a parte de intercâmbio rotativo, ou seja, que você faz durante o ciclo clínico da sua graduação. E eu tava lá fuçando no site da Barcelona uns dias atrás, encontrei um mapa e também o explicativo de como funcionam os programas de intercâmbio, seja para investigação, seja os intercâmbios rotativos do ciclo clínico, né, do ciclo de internato. E aí eu encontrei todas as universidades que a Barcelona tem convênio que estão em 15 países. São muitos países. E um deles é os Estados Unidos. Mas antes de eu passar para vocês quais são os países, as cidades dos principais países onde vocês conseguem fazer esses intercâmbios da faculdade, queria comentar com vocês que os nossos pacotes para Barcelona 2020 já estão disponíveis. Então entre em contato pelo Instagram, que está aqui embaixo, aqui está aparecendo em vários lugares, ok? As inscrições ainda não estão abertas, mas vocês podem entrar em contato para já ir antecipando muitos dos seus trâmites. Mas já entrando aqui, ó, nesses 15 países, eu vou ler todos eles e depois eu vou focar nos principais, nos que eu acho principais, certo? Os convênios, eles podem ser feitos na Turquia, México, Colômbia, Chile, Bolívia, Guatemala, Angola, Equador, El Salvador, Paraguai, Portugal, Estados Unidos, Espanha e Itália. Como eu sei que muitos de vocês não se interessam por fazer intercâmbio, por exemplo, na Guatemala, eu separei aqui quais são as cidades onde vocês conseguem fazer intercâmbios do ciclo clínico, na Itália, na Espanha, em Portugal, nos Estados Unidos, e eu dei uma olhada nos do Brasil também. E já entrando nesse top 5 de países, eu vou começar falando dos países que têm menos oferta de universidades para os que têm mais oferta de universidades, certo? Primeiro deles é Portugal, que tem apenas uma universidade conveniada, que é a Universidade de Lisboa. Em segundo lugar, a gente tem os Estados Unidos, que tem uma universidade em Nova York, uma universidade em Miami e uma universidade em Nova Orleans. Já em quarto, a gente tem a Itália, que tem duas universidades em Roma, uma em Verona e uma na Florença, ou Firenze. E já na Espanha, dos países europeus, a que tem maior oferta de universidade. As principais são em Madrid, obviamente, Barcelona, Sevilha, Corunha, Múrcia e Navarra. Obviamente existem muitas outras, tem em Vigo, tem várias outras cidades da Espanha. E já no Brasil são 16 universidades conveniadas, como a PUC do Rio Grande do Sul, a Federal de Santa Catarina, a Federal do Rio Grande do Sul, várias universidades, tanto públicas como privadas, em que você pode fazer o seu intercâmbio na sua fase rotativa lá no final do curso e que isso vai colaborar para você ter mais conhecimento sobre aquele país, se você quiser fazer a sua homologação de título, ou revalida para o Brasil, ou homologação para Espanha, para Portugal, para Itália, como a gente já falou aqui no canal. Mas quem é que tem direito a fazer esses intercâmbios? Porque, obviamente, são várias universidades conveniadas, mas não é que todo mundo pode fazer, porque, obviamente, existe um limite
de vagas. Além do mais, a Barcelona tem 3 sedes, então existe uma ordem de mérito para que as pessoas possam aplicar para esses programas de intercâmbio. E justamente você tem que aplicar com um formulário que está no site da própria Barcelona, quando você já está estudando nela. E a convocatória desse ano, por exemplo, aconteceu nesse período que está aparecendo aí na tela para vocês. E é importante destacar algumas questões. Não é que você vai fazer um ano completo de rotação por algumas dessas universidades. Você vai escolher a universidade que você quer aplicar e aí você escolhe qual rotação você quer fazer do ciclo clínico. Você vai optar por uma das 5 especialidades que estão disponíveis para você fazer essa rotação no exterior, que são pediatria, cirurgia, clínica médica, ginecobstetrícia e atenção primária da saúde. Você escolhe, preenche o formulário, aplica na universidade e, obviamente, depois do período de convocatória e da aplicação de todos os interessados, vai ser analisado todas as aplicações, que tem alguns fatores dentro da aplicação. Como eu falei para vocês, o link está aqui embaixo. E aí se publica a listagem com cada uma das universidades e para onde cada um dos que aplicou vai. Lembrando que na maior parte dos processos, a sua média geral da faculdade é indispensável. E por que eu falei agora há pouco que é interessante você fazer alguma dessas rotações no exterior, caso, por exemplo, você queira revalidar o seu título na Europa? Existem alguns processos em alguns países que eles levam em consideração o fato de você ter feito uma parte, pelo menos, da sua graduação em uma universidade daquele país onde você está aplicando, pelo fato de você entender como funciona já o sistema de saúde daquele país, por você já ter domínio da língua daquele país, o qual é extremamente importante também. Vale destacar um ponto muito importante, porque eu falei lá no início do vídeo de que é importante que quando a gente decida fazer medicina no exterior, é importante a gente analisar e escolher por universidade de qualidade. Primeiro ponto, por que eu falei sobre os programas de intercâmbio? Porque justamente os programas de intercâmbio, eles são assinados entre duas universidades de dois países diferentes, obviamente, nesse caso. Porque isso significa que uma equipe pedagógica de uma universidade estrangeira reconhece a qualidade da universidade onde você está estudando. Porque justamente a internacionalização, ou seja, receber alunos do exterior para fazer uma rotação em uma das sedes da Barcelona, por exemplo, aqui, como mandar seus alunos para o exterior, justamente por essa troca de conhecimentos que existem, são muito importantes na hora dos rankings que são feitos sobre qualidade acadêmica e também falam muito sobre como essas universidades são vistas no exterior, justamente por essa relação bilateral que existe entre duas universidades, e no caso da Barcelona, com mais de 50 universidades, se eu não me engano aqui, porque não contei ao certo número, e justamente falam de uma boa qualidade, uma boa reputação internacional. Então, se você for pegar os rankings internacionais de universidades sobre qualidade acadêmica, você vai ver que um dos pontos avaliados nesses rankings são internacionalização. Então é importante que a gente possa analisar muito bem isso antes de escolher. E se caso você já está dentro de uma dessas universidades, ou no caso da Barcelona, nesse caso porque é o assunto desse vídeo, você pode aplicar para isso. Lembrando que a aplicação para intercâmbios, ela é feita no ano anterior a você fazer o intercâmbio. Por exemplo, a convocatória 2019 vai ser para os alunos que vão fazer o intercâmbio em 2020. Espero que esse vídeo curto tenha dado mais um motivo para você escolher a Barcelona como universidade para estudar a futuro. Lembrando também algo que a gente já falou aqui sobre carga horária, é importante vocês verem o vídeo que está linkado aqui em cima. Fora os pontos que a gente já falou sobre o número de aprovados em revalida, que são graduados da Barcelona, enfim, são vários pontos muito interessantes para você escolher ela como universidade. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu sei que puxei muita sardinha para o meu lado nesse caso, para a universidade, melhor dizendo. Mas deixa aqui embaixo também o que vocês acham sobre esses programas de internacionalização e compartilhem com os amigos de vocês que estão pensando em vir com vocês estudar, ou aquele amigo que está aqui e está estudando, mas não sabe que existem esses programas de intercâmbio, para que ele possa estar inteirado sobre o assunto. A gente se vê no vídeo da semana que vem. Até mais. Tchau.